seja muito bem-vindo ao nosso canal Conceito Digital, um meio de comunicação aí com os entusiastas do Bitcoin né, no mercado brasileiro, tá certo? Trazendo informações aí quentíssima né, do que está que acontecendo no mercado de criptomoedas, oportunidades e chance que ela nos fornece diariamente, né? Pela gama de oportunidades que surge aí no mercado de criptomoeda, tá bom? nós vamos fazer aqui é, uma vez por semana vamos usar o é, vamos usar aqui é, a criptomoeda é um site de informação voltado para a criptomoeda e tem muita informação relevante e importante para que você possa ficar sabendo né que você possa estar acompanhando são informações que acontecem no mundo ao redor do mundo a respeito aí das criptomoedas e estas informações que são é, é disseminada aí através das redes sociais, através dos portais de criptomoeda. Essas informações, é, elas né, algumas são importantes, algumas são são por puro interesse, né, para que haja aí uma especulação de mercado. Então tem alguns sites que é bacana você estar tá, é, aderindo aí dentro, né, do para que você possa aí estar tá acompanhando, né, é, as informações, né. já salva ali no nos favoritos, né? Deixa dentro dos favoritos ali esse site para que você possa acompanhar, tá? São informações que nos ajudam a entender muito sobre o mercado o que está que acontecendo em tempo real diariamente. Então nós vamos fazer um, uma retrospectiva semanal, né? É, a gente faz uma retrospectiva semanal, pega aí o, o, a retrospectiva mesmo do próprio site e a gente traz essas informações para que é, fique registrado também, né? Fique registrado no nosso canal, fique registrado para os futuros investidores, aí, para os futuros entusiastas da criptomoeda, eles têm esses tipos de informações é, que eu acredito que vai ser relevante para o conhecimento de todos, tá certo? Então, cripto radar, as principais notícias do 12 de abril, hoje, dia 13 do 4, então as principais notícias aí da, da semana né, do 12 de abril de 2018. É, a primeira notícia que nós vamos falar aqui é sobre é, a polícia interrompe né, a conferência de blo do blockchain na China. Então houve aí uma grande conferência no dia 12 de abril na China, já é um país né, comunista bastante restrito aí acerca das criptomoedas e um grupo aí de entusiastas realizaram então um, uma feira, né, uma, uma, uma feira, uma conferência, né, uma conferência é, que foi realizada em Xangai né, e, e foi abordada é, né, foi cancelado com a entrada da polícia, é, vedando então é, a continuação né, da conferência. Aí já na, na, na sexta-feira é, ia ter outra, outra conferência com o mesmo grupo, né, então foi cancelado. O motivo da, do cancelamento foi um, né, o mesmo grupo, aí, tinha uma pessoa que estava envolvida nesse grupo que lançou uma criptomoeda, é, um ICO, né, lá no. Na, na China e trouxe muito prejuízo aí para alguns chineses, então ele foi é, levado à prisão de ser uma das pessoas um dos motivos tá então, para que você fique aí é, informado o que está acontecendo é importante você entender a luta né, da china e dos países comunistas para tentar é, vedar aí as criptomoedas é outra informação interessante a, a empresa dos do gêmeos né, os que criaram aí a blockchain eles é, ganharam, então, a patente que visa proteger transações digitais. Então, os Estados Unidos já é campeão nas patentes, praticamente tudo que a gente usa no mundo todo é patenteado pelos americanos. Né? São mais de 5 mil, 5 milhões de produtos é, que são patenteados pela marca dos pelos americanos ou pelos, pelos Estados Unidos, tá certo? Então, aí os dois irmãos gêmeos, né? eles receberam mais uma patente, né, uma patente que dá o direito de proteger as transações digitais. Né? Então foi é, na data aí do 11 de abril, foi apresentado em novembro do ano passado e descreve então o produto do sistema, o método e o programa é, para o processamento de transação segura dentro de um sistema de computacional em nuvem. O André, né, é, e depois vem aqui André Sem, Pai, Eric o é, Winner foram nomeados como investidores no projeto sobre o pedido da patente. Nenhum dos dois irmãos, é, o é investidor do projeto. Então, esses dois aí, irmãos estão revolucionando o mercado aí de criptomoeda. E uma, uma informação importantíssima para quem acredita, né, para quem está acompanhando a, a evolução da Ripley. Né? A Ripley está evoluindo porque. Ela está envolvida com a R3. R3 é o projeto dos três bancos aqui no Brasil, né? que é o Banco, é, Banco Bradesco, o Santander e o Banco do Brasil. Né? Se não me engano, aí são esses três bancos envolvidos no R3. Então a Rippling, startup de blockchain, anunciou nessa quinta-feira, 11 de abril, seus planos de investimento. Ó, foi injetado mais 25 milhões da sua própria moeda. É, da GRP, que é a Ripple, no Blockchain do Capital, a empresa então totalmente dedicada ao ambiente do Blockchain, Blockchain Capital, né, é o nome da empresa, é o primeiro fundo a ter capital na forma de criptomoeda, bem como um dos primeiros dedicados exclusivamente ao desenvolvimento de startups baseado na Blockchain. Então a Ripple, o proprietário de 60 bilhões das 100 bilhões das moedas da Ripple, adicionou então 25 milhões do seu fundo e 150 milhões dos administ, administrados pela Blockchain Capital para investir em empreendimentos empresariais, aonde podem encontrar usos adicionais para a tecnologia da Blockchain e Ripple. É né? muito importante aí você que está acompanhando o crescimento da Ripple, né? É, a Ripple está totalmente aliada aí com os bancos. Né? A, já o, o Santander já está anunciando aí o seu aplicativo, né? vai ser liberado para os brasileiros e o mundo e esse aplicativo já tem rumores aí que esse aplicativo já é da tecnologia do Rippling tá? e a liberação do a libertação do Bitcoin muita gente aí né, foi surpreendido com as, o salto do Bitcoin em apenas 60 minutos né o Bitcoin saiu da casa é, dos seus seis mil e seis né, mil cinco mil seis mil e pulou em 60 minutos aí para 8.055 dólares né, na manhã de, de quinta-feira caindo levemente para 7.850, conforme os dados da CoinDesk. O movimento marca então 13% em relação ao fechamento do dia anterior. Então, quem tem, teve Bitcoin, aí tem Bitcoin e soube aproveitar esse momento ganhou 13% sobre a lucratividade né, do seu Bitcoin. A empresa da internet japonesa então separa para lançar a folha de pagamento em Bitcoin, e isso é uma notícia que vai trazer aí grande repercussão aí no mercado de criptomoeda, não? Né? Uma empresa americana, uma empresa japonesa, aonde né? é, ela vai lançar é, a sua é, todos os as folhas de pagamentos, né? dos, dos empregados da empresa GMO, Internet Group, é um, uma empresa gigante aí para o mercado de internet, vai pagar os seus é, os seus empregados, aí, os seus colaboradores com a metade em bitcoin ou outra criptomoeda que o empregado quiser, tá? Que o colaborador quiser. Então este é uma notícia aí que vai também trazer mais uma alta no bitcoin, né? Vai trazer aí mais uma especulação bacana para o mercado. Então fica aí essas informações para você, né, nesta manhã aí de sexta-feira, no dia 13/4, né? uma um retrospectiva das principais notícias do mercado de criptomoeda que acabam, Mexendo com o mercado, trazendo especulação para o mercado, tá certo? Quero agradecer por você estar junto comigo nesta leitura aqui das notícias da Cripto Fácil, né? da Criptomoeda Fácil. Agradecer imensamente que você está acompanhando junto conosco. Se inscreve no canal, compartilhe essas informações com pessoas que têm o mesmo interesse que você. E te agradecer aí por você que está inscrito, né? É muito importante aí você estar tá acompanhando o nosso trabalho, tá certo? Do fundo do coração, desejo aí sucesso nos teus investimentos. Vou te aguardar então no próximo vídeo. Abraço!